Olá, meu nome é Enxê, este é o Observatório do E-Commerce Brasil. Nosso convidado de hoje é o Guilherme Mazola, gerente de marketing de produtos da Localweb. E o assunto de hoje são as oportunidades de negócios na internet para pequenos e microempresários. Guilherme, obrigado pela sua presença hoje. Tenho certeza que a gente vai ter uma ótima conversa. Com certeza, hein? Obrigado pelo convite do E-Commerce Brasil. Para nós da Localweb é uma oportunidade bem bacana de estar aqui falando com vocês. Espero que a gente possa acrescentar aí um pouco aí para o pessoal. Guilherme, o mercado de internet no Brasil já tem mais de 10 anos, 12 anos praticamente, a internet comercial. Mas a gente ainda vê a entrada de muitos empresários principiantes, pequenos e microempresários principalmente, que não sabem muito explorar esse mercado ainda. Quais são as oportunidades que existem para esses empresários? O que, que eles podem fazer para crescer tanto o seu próprio negócio existente quanto um novo negócio? A gente tem uma estatística que está dizendo atualmente que vários milhões de pessoas vão estar fazendo sua primeira compra pela internet nesse Natal agora de 2011. Então, o primeiro passo é que você tenha uma presença na internet, né? Você precisa ter uma porta de entrada para essas pessoas que hoje estão fazendo buscas, estão buscando produtos, serviços na internet, para poder vender efetivamente os seus produtos para esse novo mercado. Hoje em dia, você pode ver que as pessoas têm muita dificuldade de pensar no seu negócio como uma coisa abrangente, né? As pessoas vêm me perguntar às vezes, por exemplo, ah, ok, mas eu posso ter uma loja virtual, ok, eu sei que eu preciso estar na internet, eu posso vender meus produtos pela internet, mas como é que eu divulgo a minha loja, então, se ela for online? E eu respondo para essas pessoas, é a mesma coisa da sua loja física. Se você já tem um negócio físico, você usa os mesmos princípios, né? Quanto mais gente você conseguir fazer conhecer a sua marca, a sua loja, né? Quanto mais pessoas você conseguir levar para dentro, né, da sua loja, melhor para o seu negócio, porque maior é a tendência dessas pessoas comprarem. Então, hoje em dia, com a internet, você tem mais ferramentas para divulgar o seu negócio, né? Você, por exemplo, pode mandar um e-mail marketing, você pode contar com as redes sociais, mesmo que você não esteja presente com a sua marca nas redes sociais, você pode ter na sua loja aquele botãozinho de compartilhar, né? No Twitter, no Facebook, no Google+, hoje em dia, porque os seus próprios clientes que já estão mais acostumados com essas ferramentas vão ajudar a divulgar os seus produtos. Em marketing boca a boca, a gente sabe, é sempre um dos melhores marketings, né, que tem, uma das melhores divulgações que a gente consegue. Uhum. Quando é alguém que já é conhecido seu, você tende a confiar mais naquela indicação, naquela recomendação, né, e portanto aumenta a sua chance de comprar aquele produto. Então, se você ajudar os seus clientes a te ajudarem a divulgar o seu negócio, os seus produtos, os seus serviços, isso é uma oportunidade para você. Então, com as ferramentas que nós temos hoje na internet, né, tanto de loja virtual quanto de divulgação de produtos e serviços, isso fica muito mais fácil para um micro e pequeno empresário trabalhar melhor a sua divulgação, trabalhar melhor o seu marketing. Até porque marketing, muita gente pensa às vezes, ah, não, mas marketing, eu preciso ter uma pessoa que entende de marketing, eu preciso ter verba para marketing. Sim, você precisa às vezes investir um dinheiro em marketing. Mas é o marketing que faz o seu negócio crescer. Você não precisa ter um negócio que já tem um porte considerável para começar a investir em marketing. Muito pelo contrário. Muito antes você deve começar a investir em divulgação. Algumas coisas simples que fazem as pessoas conhecer aquilo que você oferece, para aí então você ganhar base de clientes e trabalhar coisas mais sofisticadas eventualmente. Uhum. Agora, o quão acessível, o quão fácil são essas ferramentas que existem atualmente? Porque a gente sabe que tem grandes empresas adotando, então o pressuposto é sempre que são mais complexas, são mais caras. O quão acessíveis as ferramentas são para os pequenos empresários? Hoje em dia, a oferta que nós temos de ferramenta é bastante abrangente. Então, aqui na Localweb mesmo, por exemplo, nosso discurso é que nós temos soluções para os empresários, desde o microempresário, do pequeno empreendedor que está sozinho, até uma grande empresa. Enfim, a necessidade é uma, né, da pessoa vender online, ou dela ter uma presença online, ou de ela oferecer atendimento online, ou de ela divulgar os seus serviços via internet, mas variam as formas de fazer isso, né? Mas para o micro e pequeno empresário, por exemplo, quando você fala de uma plataforma de loja virtual,
Quando nós lançamos a nossa loja virtual numa campanha recentemente, a gente teve uma adesão de aproximadamente 3 mil microempresários num espaço de tempo muito curto. Esse número de pessoas aderiu a essa loja virtual, por quê? Porque era muito simples. Qual que era o nosso apelo? Você entra, cadastra seus produtos, configura a sua loja com a sua cara, né, com a sua marca e já está vendendo. Os meios de pagamento estão lá, já estão integrados, né, com cartão de crédito, boleto. Então é muito fácil. Uma série de processos burocráticos e operacionais que antes eram necessários, hoje em dia são bem mais simplificados com o uso da tecnologia que a gente tem na internet. Né? Então, para você montar uma loja virtual, hoje em dia é muito rápido. Basta você ter a sua lista de produtos, né, e subir ela, você já tem a parte de meio de pagamento resolvida, como eu comentei, né, a parte da estrutura de navegação, carrinho de compras, está tudo resolvido para você. Você só precisa se preocupar em como você vai vender. E aí é que entra justamente o diferencial. Como você tira uma boa foto do seu produto para ele aparecer bem na página, como você cadastra categorias que são adequadas. Tudo isso, quem é empreendedor, quem tem uma empresa, né, já tem um negócio rodando, principalmente no meio físico, já sabe fazer isso de alguma maneira. Ele só precisa transportar esses conceitos para a internet com uma ferramenta que ajude ele a fazer isso de uma maneira fácil. Né? Mesmo quando você fala, por exemplo, eu vou mandar uma campanha por e-mail, então eu já tenho aqui uma lista de clientes, ex-clientes da minha loja, né, ou de amigos que eu quero usar, né, aproveitar os contatos deles para que eles ajudem a divulgar o que eu estou vendendo. É muito simples, as ferramentas hoje é como você entrar, por exemplo, numa tela de editor de texto, né? Então você configura, sobe uma imagem direto ali na ferramenta de e-mail marketing, você configura o texto da maneira que você quer, você coloca o link para o seu site, né? E é tudo muito simples de fazer. Você sobe os seus contatos também, né, numa planilha que você tenha, você pode subir esses contatos, né, fazer o upload deles para a ferramenta de uma maneira bem fácil. E aí você manda a sua mensagem e tem os relatórios todos depois. Uhum. Né? Então, assim, a gente procura sempre oferecer soluções que sejam intuitivas para esse pequeno empresário, né? Para as pessoas que ainda não têm tanta familiaridade com o negócio, ou pelo menos que não têm pessoas dedicadas a isso, né? Que possam investir mais tempo em explorar essas ferramentas, para que elas tenham resultados de maneira rápida, né, e consigam efetivamente acompanhar o que está acontecendo, né, com seus negócios na internet. Né? Então, por exemplo, todas as ferramentas que nós oferecemos aqui nessa linha de soluções, nós sempre procuramos oferecer a parte de relatórios. Né? Porque no fim do dia, o que interessa para alguém que está vendendo online é saber quantas vendas ele gerou, né, quantas vendas ele perdeu eventualmente, né, quantas pessoas entraram no site dele, quantas dessas pessoas efetivamente compraram. Então, nós provemos a parte de ferramentas também, mas uma coisa que nós temos defendido bastante na LocalWeb é como nós podemos, com a nossa experiência com empresas desse tamanho, né, ao longo de 13 anos aí de história da LocalWeb, ajudar outros empresários, né, que estão começando, que estão no início das suas atividades na internet, a explorar melhor todo o potencial que essas ferramentas, que essa tecnologia hoje oferece para eles. Uhum. E agora, então dá para entender que agora a preocupação para os empresários passa de tecnologia, que talvez antigamente, ou para muitos ainda, é uma coisa muito misteriosa, muito distante da sua realidade, para a preocupação para as vendas. É focar, coloquei minha loja na internet, coloquei meu site, agora vou começar a vender. Quais são as providências? Você comentou, por exemplo, mandar e-mail. Quais são as providências que, por exemplo, se ele tem uma loja física, ele tem que tomar para poder ajudar a alavancar as vendas? No caso de e-mail, talvez ele tenha que ter um cadastro com e-mail. Que outras providências, ações ele tem que tomar para nas lojas físicas, no seu outro negócio, para poder ajudar as vendas na internet? Bom, você já comentou, né? A primeira coisa é explorar da melhor maneira a base que ele já tiver dos clientes da loja física, sempre tomando cuidado, né, para pedir autorização para esse cliente, para poder mandar os próximos e-mails para ele, né, fazer um primeiro e-mail falando, olha, agora nós temos uma loja online, ou nós temos um site, nós gostaríamos de enviar para você as novidades, né, enfim, para fazer o opt-in, uhum, né,
por e-mail dele não virar um spam depois, né, nos olhos do cliente. É, mas além disso, além de aproveitar a base que ele já tem, uma das coisas importantes também é que esse empresário pense no atendimento dele, né? Como a gente comentou antes, às vezes as pessoas têm dificuldade de integrar a ideia do online num negócio que já existe, né? Tratou como se fosse uma entidade à parte. E quando na verdade é o mesmo negócio distribuído em vários canais diferentes, né? Ele tem o canal físico, ele de repente tem uma venda por telefone que ele pode estar fazendo e ele tem o site. Mas em todos eles o cliente está vendo uma marca só, uma empresa só. Então ele tem que ter consistência, ele tem que estar preparado para atender os clientes desse novo canal. Então se o cliente está entrando no site dele agora e buscando os produtos dele num novo canal, eventualmente esse cliente exige outras formas de interagir. Se ele mandar um e-mail para essa empresa, ele eventualmente não está disposto a esperar 2, 3 dias para uma resposta. Ele quer uma resposta no mesmo dia, né? Aí o empresário pode se preparar, por exemplo, para ter uma pessoa para responder as demandas todo dia, né? No mesmo dia em que os clientes estão fazendo. Ele pode passar a pensar, por exemplo, em ter um chat de atendimento no site dele. Isso vai ajudar as conversões dele também, porque o cliente está no site dele naquele momento. É a mesma figura do vendedor da loja. É não deixar ele sair da loja sem tirar a dúvida dele, sem perder a oportunidade de ajudar aquela pessoa a comprar alguma coisa que ela entrou ali para ver. Né? Então, se você não tem uma presença ali naquele momento, o cliente pode simplesmente sair no site, todo mundo já sabe, é muito mais fácil do que sair de uma loja, ainda mais, e você perdeu a chance de tirar uma dúvida dele, porque às vezes o cliente estava só com uma dificuldade, ele não tinha muita certeza do que ele queria, ele não tinha certeza se aquele produto era o que ele precisava. Né? Mas com uma simples interação rápida, isso ajuda a pessoa a tomar uma decisão e significa mais uma venda para o empresário. Né? Então, por exemplo, se você conseguir estruturar o seu atendimento para que, mantendo a sua loja física, você também consiga dar um atendimento rápido online, isso é um ponto importante também, né? Quanto mais rápido você atender, melhor é para os seus clientes e mais chance deles comprarem com você, terem uma boa experiência. Né? E obviamente, se a gente está falando de produtos físicos, né? É importante você estruturar o seu processo de logística, né? Para que você não venda o produto na loja e o mesmo produto no site e um dos dois clientes fique sem o produto. Né? Então, de alguma maneira, você tem que estruturar o seu processo de estoque também, para poder atender os clientes pelos vários canais que você passa a ter. Claro, a mesma preocupação que ele tem nos outros canais, na verdade. Na loja física, ele tem que ter o produto lá para o cliente conseguir retirar na hora ou pedir dentro do prazo correto. Né? Exatamente. O negócio que a pessoa está rodando na internet é o mesmo negócio da loja física, que é o mesmo negócio que vai estar eventualmente vendendo por um telefone, né? E quem vende hoje por redes sociais, enfim, pode parecer, nossa, não, mas redes sociais eu só uso, isso é uma coisa pessoal, meus filhos usam, ok, mas os seus filhos também compram coisas eventualmente, então é importante você pensar nisso, né? Você tem que tratar o negócio como uma coisa só, que tem várias portas de entrada para ele. Cada porta tem a melhor maneira de você atender o cliente, de você entregar o produto para o cliente, mas a estratégia deve ser uma só. Agora que você comentou de redes sociais, que é o grande fenômeno atual da internet, quais são as formas que podem ser aproveitadas? E na verdade, talvez a pergunta anterior seja, eu posso fazer negócio pelas redes sociais? Não, sem dúvida, quando você diz de fazer negócio, na verdade, eu entendo como levar pessoas para comprar coisas com você, né, de alguma maneira. Então, no mínimo, você pode usar as redes sociais como ferramenta de divulgação. Né? Hoje em dia, o Twitter é um dos que está mais famosos e é relativamente simples você usar isso como ferramenta de divulgação. O que não é tão simples é você conseguir as pessoas para te seguirem, para você aí começar a ter alcance, né, audiência, enfim, você ter gente para falar e para convidar para conhecer aquilo que você está oferecendo. Né? Enfim, existem várias maneiras de você conseguir mais pessoas, né? Mas a primeira delas e mais óbvia é você contar com a sua rede de amigos. Né? Enfim, você já tem uma rede de contatos, de amigos, né? Que te conhecem, que conhecem o que você está fazendo, né? Eventuais clientes, se você já tem um negócio rodando, né, fisicamente. Então, você usar essas pessoas, né, que já estão próximas de vocês para tentar
repassarem a mensagem para os outros contatos deles também. Mas só isso nem sempre é suficiente. Você precisa criar alguma coisa que atraia as outras pessoas que ainda não te conhecem a irem te visitar, né? Obviamente você precisa ter um produto que seja interessante ou que pelo menos interesse a uma parte dessas pessoas, né? Você precisa prestar um bom serviço, como a gente falou, de atendimento, né? Entregar as coisas corretamente no prazo. Mas eventualmente o que você pode fazer para ganhar tração, como a gente diz, né? Ou seja, crescer um pouco mais rápido a sua base, né? de clientes e pessoas que você conversa, é oferecer uma promoção, oferecer algum tipo de desconto, né? E isso hoje em dia, com a capacidade de viralizar nas redes sociais, né? Fica muito mais evidente. Então, quando você oferece alguma coisa que é boa ou que é muito interessante, mais pessoas veem aquilo, né? Enxergam aquilo como algo atrativo e repassam para os amigos, né? E assim levam mais gente para sua loja online, para sua loja física, se for o caso também. Mas enfim, com isso você consegue atrair mais audiência. E atraindo mais audiência, colocando mais gente para dentro da loja, você tem mais chance de vender mais coisas no fim do dia. Uhum. Mas a venda pode ocorrer tanto na loja física quanto na loja no seu site próprio, quanto eventualmente em alguma loja dentro do Facebook ou do Twitter. Sim, você tem hoje ferramentas que te permitem colocar os seus produtos dentro do Facebook, por exemplo, né? E as pessoas já fazerem a transação ali mesmo. Hoje em dia isso é possível. Mas mesmo que você não tenha ainda essa integração com o Facebook, de novo, você pode usar ele como um canal para colocar as pessoas para dentro da sua loja. Uhum. Porque, enfim, aí é a questão de taxa de conversão, né? Todo lojista sabe que se entrarem 100 pessoas na loja dele, uma parte dessas pessoas normalmente é a que compra, né? Vai dar lá, por exemplo, 5% das pessoas que entram na loja dele todo dia são as que compram. Se ele passar a colocar 200 pessoas, a tendência dele, se ele mantiver a mesma proporção, ele vai vender o dobro. Então, quanto mais gente ele conseguir colocar para dentro, mais vendas ele tende a conseguir no fim do dia. Uhum. Né? E para isso, com certeza, as redes sociais ajudam bastante. Mesmo que o empresário ainda não tenha familiaridade com as redes sociais para montar uma loja no Facebook, né? Para montar um perfil, por exemplo, da loja dele. Hoje em dia é bastante simples até fazer isso, né? Começar pelo menos. Mas mesmo que ele ainda não esteja seguro para fazer isso, ele pode pelo menos usar isso como uma ferramenta para atrair mais gente conhecer de fato o que ele está oferecendo. Então, na verdade, é um perfil diferente do que ele tem. Ele tem um perfil pessoa física dele, que ele usa para relação com a família, com os amigos, com seus colegas, e a empresa também tem que ter uma atuação separada dentro das redes sociais. Idealmente sim, porque nas redes sociais, se você tem um perfil pessoal, inevitavelmente você vai acabar colocando as suas coisas privadas, né? As suas coisas, né, de uma festa, da sua relação com os amigos, com a família, que não necessariamente tem a ver com o seu dia a dia na empresa, com a imagem da sua empresa. Então, o ideal é você ter um perfil para a sua empresa, para que ele possa atender os clientes, né, que os clientes vão entrar em contato, vão querer se conectar com esse perfil para poder receber as novidades, para poder solicitar atendimento. Então, com isso, você consegue focar, né, naquilo que você precisa fazer com o seu negócio, né, que é vender mais, vender coisas adequadas ao teu público, né, e atender melhor, dar uma experiência mais legal para o seu cliente. Para finalizar, Guilherme, você quer deixar alguma dica, algum recado para as pessoas que estão assistindo? O mais importante que eu gostaria de reforçar é que fazer marketing não é algo que exija grandes verbas e nem técnicas extremamente sofisticadas. Fazer marketing começa com aquilo que todos nós conhecemos de muito tempo, que é o boca a boca, que é fazer a divulgação do seu negócio, fazer com que as pessoas conheçam aquilo que você oferece. E, obviamente, você tem que oferecer uma coisa que é boa, que interessa, né, para uma série de pessoas. Mas você pode começar com coisas simples, mas são muito efetivas para trazer mais gente para a sua loja e assim aumentar suas vendas e você passar a ter mais recursos para investir em outras coisas mais sofisticadas. Não deixem de fazer ações de divulgação e ações de relacionamento por acharem que é complicado. Comecem com coisas simples, vão testando e aí, conforme os resultados vão chegando, você vai evoluindo aos poucos. Ok. Tá bom? Obrigado, Guilherme. Obrigado, eu.
Este foi o Observatório do E-Commerce Brasil. Até a próxima edição.